sou faixa preta de jiu-jitsu, 36 anos. Meu nome é Fernando de Araújo Corrêa, eu tenho 52 anos, trabalho com venda, sou representante comercial. Meu nome é Ronaldo Lima Mascarenhas, sou faixa preta de jiu-jitsu, 4 graus. Meu nome é David Araújo, sou professor de judô, eu ministro aula no projeto Mandinho. A minha história ela começa há muito tempo atrás, não no jiu-jitsu, mas no Kung Fu. Comecei a praticar Kung Fu ainda quando criança, pratiquei até a adolescência. Parei no meu período adulto da prática dos esportes e, por conta da profissão, por ser um policial, eu voltei a buscar nas artes marciais uma forma de manter bem fisicamente e de ter uma forma de ter uma defesa pessoal em caso de necessidade por conta do meu trabalho. Comecei a treinar no início dos anos 90, mas nós sou da segunda geração de competidores, né? Realmente competidores aqui, de pessoas que competiam em campeonato, né? E a minha vida no jiu-jitsu começou cedo, né? Começou nos 15 anos, né? E hoje eu tô com 42 anos e ainda continuo treinando. O projeto Mandinho ele iniciou exatamente no dia 28 de fevereiro de 2011. O engraçado é que ele não nasceu para ser um projeto, ele aconteceu por acaso. Eu, como praticante do jiu-jitsu, meus filhos me vêm treinar, começaram a treinar também. Por algum motivo ele se desgostou da arte, né, e pensou em parar de treinar. Eu já vendo um potencial competitivo nele, tive a ideia de comprar algumas placas e chamar os coleguinhas deles para estar tá praticando a arte marcial dentro da residência de uma vizinha. Né. Isso foi se espalhando e poucos meses nós já tínhamos mais de 20 atletas praticando arte marcial. E foi daí que nasceu o projeto Mandinho, que anteriormente se chamava Feras do Jiu-Jitsu. Com o aumento de pessoas procurando o projeto para fazer a modalidade de jiu-jitsu, a gente teve que mudar de lugar. Nós saímos da garagem da vizinha e passamos a alugar um local. O local era pequeno e era abafado. Foi aí que surgiu o Nandinho. O Nandinho foi um aluno meu que apareceu lá, assim como os outros, por acaso ou através de conversas, né? E um dia o Nandinho chegou passando mal em casa, né? Ele estava treinando jiu-jitsu escondido do pai dele. E o pai dele não sabia que ele estava treinando jiu-jitsu. O local era muito quente, ele chegou passando mal em casa. Foi quando o seu Fernando perguntou o porquê dele estar passando mal. E ele foi explicar que ele estava treinando jiu-jitsu num local muito pequeno e abafado. O pai dele, né, como todo pai, quer ter o seu filho perto, e aí conversou com ele e perguntou se ele não queria falar com o professor dele para que o projeto ficasse instalado dentro da casa dele. E eu falei para a mãe dele, ó, pede para o professor vir aqui comigo para a gente conversar, ver o meu espaço. Né? Eu vim aqui, conversei com o seu Fernando e a partir desse momento o projeto Feras do Jiu-Jitsu, né, passou a funcionar na residência do seu Fernando. Diga-se de passagem que o seu Fernando jamais cobrou um real para a gente se instalar aqui, nem nenhum tipo de outro custo. Thank you.
vítima da violência da cidade. Ele foi confundido com um traficante aqui da área e acabou sendo executado por engano. A partir desse momento a gente resolveu que o nome do projeto deveria, como homenagem, ser transformado de Fera do Jiu-Jitsu para Projeto Nandinho. A gente instruiu nossos filhos e dando os filhos o melhor que pode, mas às vezes os filhos não querem ouvir os pais, acham que a gente fala demais. Então aconteceu com ele. Isso aí me deixou muito triste, né? Agora perdi dois filhos e não é fácil a gente conviver a situação. Só quem perde, só quem sente. Coração de pai e mãe é que sente o que aconteceu. Mas que isso sirva de exemplo para as pessoas que hoje estão envolvidas no projeto. Que ouçam seus pais, dê atenção, não procure ouvir ou fazer coisas erradas. Fez coisa errada, ouviu, procure falar para os seus pais, porque só assim a gente consegue consertar, não tudo, mas dar uma visão daquilo que deve ser feito para as crianças. Não se envolver com coisa errada, praticar sempre o bem, através do esporte. Oferece também as modalidades de judô e de luta livre esportiva. Ele tem em média de 100 a 100 e poucos a 120 alunos, porque muitos vão, entram, saem e a gente acaba não tendo um número exato. E a gente tem o orgulho de dizer que hoje muitos atletas aqui, eles já tiveram benefícios e melhorias nas suas vidas, né? Crianças e adolescentes que não tinham condições, financeiras nenhuma de nem sequer às vezes sair daqui para ir visitar um município ao lado, já rodaram o Brasil, já participaram de matérias jornalísticas e com isso conseguiram espaços em escolas particulares que jamais eles teriam condições de pagar se não fosse através do esporte. Então a gente se sente gratificado de poder estar contribuindo também com a formação acadêmica indiretamente através do esporte. Daqui de dentro do projeto tem saído vários atletas de ponta que têm ajudado aí o Amazonas em conquistas importantes, como a conquista do Mundial de Jiu-Jitsu Esportivo e do Pan-Americano de Jiu-Jitsu Esportivo. Atletas que têm saído daqui do Amazonas para disputar Campeonato Brasileiro de Judô. E assim, a luta livre está começando agora, nós fomos eleitos a equipe de revelação no ano de 2014. Então assim, a gente tem feito um trabalho também, um trabalho social, mas também com um alto rendimento para o esporte, trazendo assim conquistas importantes para o estado do Amazonas. Hoje a gente tem uns atletas de ponta, no judô, no jiu-jitsu, na luta livre. E isso é um trabalho que todos os professores vêm fazendo, excelente, Hoje o meu trabalho ajudou, eu sou atleta do jiu-jitsu, mas o que me motiva é isso, todos vêm da escola agora, com o objetivo só de treinar, sair daqui direto para sua casa, com a mente descarregada, vazia, com o pensamento voltado para o esporte, que hoje em dia as crianças que não fazem parte do projeto, você vê que elas, uma hora dessas, elas estão correndo na rua, propícia a se envolver com drogas, propícia a se envolver com as meninas com prostituição, com essas coisas. Mas o projeto não, ele abraça e ele prepara essas crianças para a vida.
muito gratificante de saber que a gente pode ajudar, né, as pessoas de alguma forma. Eu descobri que é um dom que eu tenho, que é dar aula. Eu consigo interagir bem com os meus alunos. Eu sou bastante exigente, mas também me dou completamente para eles e as coisas vão acontecendo. Eles vão vendo melhorias na vida pessoal deles, vão tendo os ganhos, os benefícios disso aí. Então, eu fico muito contente de estar contribuindo com a formação do caráter dessas crianças e adolescentes e até hoje, até bem adultos, né? Os jiu-jitsu para minha casa e hoje é o projeto. E se eu soubesse que antigamente esse projeto era bom de tirar as crianças, eu já teria feito muito tempo, como eu faço aqui na rua, né? Agora não, que eu parei hoje. Antigamente eu pegava as crianças aqui, eu alugava quadra para as crianças jogarem, né? Formar um time de futebol. E depois que eu conheci o jiu-jitsu, eu fiquei mais inteirado no jiu-jitsu, porque onde você abre mais espaço, dá para todo mundo treinar.
projeto que leva o nome do meu filho, né, de ajudar essas crianças que hoje não têm o que fazer, porque a marginalidade e a droga está corrompendo as crianças. Então, se a criança tiver o que fazer durante a tarde e a noite, isso aí vai tirar muitas pessoas, principalmente as crianças, da rua. Então, eu fico muito feliz, né, de poder ajudar, de contribuir, do modo geral, à sociedade. Quando você ajuda as pessoas, a gente é retribuído. Com o quê? Com coisas boas. Continuava agora 2x2 e uma vantagem. Entenderam? Hoje não existe mais isso. Essa quase raspagem. Ou é 2 pontos, ou não é 2 pontos. Foi só isso que acabou. O resto permanece igual. Deu para entender aí, pessoal? Ele fez o dele sentar e voltou. Manda a porra. Projeto Landinho, através do professor Mel, em 2013, quando ele foi conseguir patrocínio para os alunos dele, né? Lá na Academia Live, onde eu trabalhava, era gerente administrativo nesse tempo. E aí ele me convidou, fez um convite de eu vir aqui, e através dele eu vim conhecer, né? Conheci o projeto, ele me explicou direitinho como as coisas funcionavam aqui, e eu gostei da ideia. Eu achei que era um projeto sério e resolvi ser voluntário. Hoje em dia eu trabalho aqui, né? Nos horários entre 9h30 e 11h, né? Auxilio ele, os alunos dele, né? Também através disso eu voltei a treinar, né? E hoje eu tô competindo, voltei a competir de novo. Rajmi, João, tá muito fraco, não sai que age, pô, João. Isso, vamos fazer nada. Isso. Já mobiliza, conta até 10. Conta até 10. Aí só na mão. O que me motivou a fazer parte do Projeto Landinho é essa parte de procurar tirar os jovens das ruas, fazer a nossa parte social. Então essa parte eu gosto de fazer. O Projeto é uma instituição organizada, onde tem várias pessoas que lutam para as coisas acontecerem. Olha só, a gente perdeu muita passada.
Por exemplo, a Evelyn vai entrar no seu aí, errou. Aí cai nós dois aqui, ó. Peguei na perna dela, girei. Boa luta. Não é isso? O professor, ela defendeu. Pá, não dá pra dar bola nela. Beleza, vou partir com outra coisa. Não dá pra fazer bola nela, ó. Olha a minha perna, ó. Sai comigo. Aqui, ó. Tá o tornelo. Como chama e come. Né? Andou de novo. Entendeu? Por isso que eu falei, faz ele andar inverso da posição que você quer entrar, né? Se eu quero entrar para o outro, se eu quero entrar para esse lado aqui, o que eu faço? Eu pego para cá, ó. Se os dois entrarem ao mesmo tempo, um lado para o outro. Rapaz, vamos lá. Vai entrar nós dois ao mesmo tempo. Tá tilt, né? Aí eu lembrei de um cara chamado Rafael Barbosa. Ele pegou o chip e fermia assim. Bateu o quadril e. Entrou dois juntos, né? Olha onde é que eu entrei aqui. Tá vendo o braço dela travado? Então qual é a opção? Eu travei ela. Eu posso fazer esse quadril, mas eu sou ruim de quadril, professor. Ah, mas aí vem o tipo do jiu-jitsu, a gente quer puxar pra guarda, não é? Entendeu, dois?